Com essa raia rodando? Vamos ver se eu consigo xepar um aqui gravando os caras. Só esses pipinhos aqui, Léo, de xepa. Só três só. Tá bom. Ó, ó a linha, pula na linha, Gui! Pegou lá o moleque lá, ó. Caraca, Léo, os caras é rato aqui, mano. Nossa, cortou a biolinha, olha lá. Lá a biolinha caindo. Ó, tem um lá na frente lá. Nossa, de boa assim, ó. Eu tava tentando catar um pipa, tá ligado? Que tava em cima da árvore. Aí veio esse peixinho aí, ó. Se quiser, pode pegar ele pra você, Léo. Você que gosta de peixinho. Aqui, ó. Não, mas de presente, pô. Pra você lembrar de nós. Aí, ó. Mano, esse peixinho tá a máquina, mano. Na moral mesmo. Eu não briso muito peixinho. Mas, mano, ele tava muito chave no céu, mano. Pegou o rabiola. Esses daí eu vou escolar pro Yuri. Yuri tá ruim. Ó o salzão. Peixinho rasga muito fácil mesmo. Nossa, mano, aí o bug tá no alto assim, ó. A linha esticadinha. Falei, nossa, estourei no norte, mano. Peguei 200 jardas, te lembra? Olha lá, Léo. O relo ali, ó. Nossa, o moleque jogou num bulo ali, velho. Aqui o relo é curto, né? Nossa, Léo, mas aquela linha ali de... Aquela linha ali de coisa ali é forte, hein, mano. Uma linha azul, mano. Tá ligado? Eu vi aí. Uma linha azul, mano. Nossa, os pipa tá nesse lado de cá. Da hora, esse vermelhinho aí é chave. Ó, a linha do Loli aqui, tá com chilena na mão, Loli? Vai dar por ela, ó. Vai, Loli. Direita, Loli. Pegou não. Caraca, Loli. Viu, Kaique? Não tem medo não, cara. Leozão, ó. Tá na linha, Loli. Tá na linha, Loli. Cortou. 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 Puxa, Loli. Aí, Léo, aí, Léo. Aí, Loli, em cima de você. Caraca, velho. Ó o peixinho indo. Nossa, esse vídeo vai estourar, hein. Ó. Vai, Loli. Para. Vai, menor. Pula. Pula. Ó, o menor fica parando na frente. É o pai, ó. Olha, ó, esse peixinho aqui, que louco, da estrela. Loli ia fazer a limpa aí no terreno dos caras, mano. Caraca, lá, Léo, a peixinha que era sua. Cadê? Ali, ó, do boneco. Só você tem aquela peixinha do boneco. Do fantasma, né? Olha o Lolinho botando pra trabalhar. Pega ele, Loli. Ele ali tá junto, cara. Ah, ele tá junto com você? É, então pega aí, não. Olha lá, Léo, o cara cortou a rabiola do mano lá, ó. Nossa, olha que louco o lugar aqui, mano, ó. A imagem de que fica, ó. Caraca, né, mano? Deu grau, né, mano? Ainda bem que os caras não colocam a música, senão não monetiza. Quê? Ele vai pra trás pra tirar ela. Demorou. Cuidado, ele vai passar você. Joga no, naquela ali, ó. Só pra nós ver. Deixa eu ele pra trás, não sei como. Aí, Leozão, olha o Lolinho. Manda a linha, Loli. Vai puxar, Loli. Puxa nele, Loli. Descarrega, Loli. Puxa. Ah, ele soltou a linha, Loli. Tá bom, pô. Olha lá, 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 pega. Pega. Tá bom, pô. Cortou vários. Olha o guizinho aí, ó. Leozão. Terminar o vídeo aqui já, rapaziada. Só pra vocês terem uma noção como que é, ó. Vitória. Quatro. Guizinho é gente boa, mano. Olha lá, Guizinho, ó. Aqui, ó, fritando. Olha lá, Léo. Nossa. Caraca, Léo, você tá com a faca na linha aí, Loli. Opa. Eu perdi da sua, eu deixei de ser. Eu perdi primeiro. Aqui, ó. Olha lá, Léo. Olha, não tinha pegado ele. Tá aprendendo, não, tá aprendendo. Eu também era ruim de cheiro. Tá nada, tá nada. Cadê as bolsas? Tá lá. Pega lá, por favor, tô gravando. Coloca a mochila lá. Olha, Léo, o cara tá vindo aqui, Léo. Pô, essas raias é maneira, hein, Léo? Essas raionas aí, hein? Essa aí pega força, né? Agora tá sem vento. Ó, tô morrendo. Mas é da hora igual você entra no cara. Beleza, mas é da hora igual você entra no cara, mano. Olha lá, ó.
E aí, muito relo? Nossa, pouco, hein? É? Pouco. Mano, só pedir um favor só, velho. Só cuida das linhas só, mano. Beleza? Ah, não fiz, hein? Perdeu umas vacas aí, quase umas com a minha linha. Nossa, os boias bonitos, hein? Não, demorou, mano. Não, não tô comendo tal nem nada. Tô ligado, mano. Passar a visão, né? Não, vou ver o que vai ver, o boi é bonito, boa, o preto, hein? Oi? Pretão é bonito, hein? O bicho é grande, hein? É, a turma acha que ele é bravo, mas ele não é bravo, mano. Ele quer vir brincar, tá ligado? Nossa. Aí, Loli, aí, Loli, vai! Ele não tem noção do tamanho que ele tem, mano. Ele... Vai, Loli, pula! Pula, Gui! O que, que ele acha? Ele acha que ele vai chegar em você assim, vai fazer assim? Ah, por que você não pegou, Loli? E aí, mano, beleza? Tá ligado? Só que... Ele é pai do monstrão, né? Nossa, ele é gigante, mano. É, filho. Eu cresci com ele, mano. Até ele cresceu comigo, né? Ó a raia rodando, Loli! Joga na linha, menor, pra não ver? Pode vir. Mano, não é, minha mão. Caiu na árvore? Aqui, ó. Nossa, que dia maneiro, hein? Olha lá, Loli, dá pra pegar? Ele vai achar que você vai catar no chifre dele, que era o que eu fazia. Aí eu tinha uma brincadeira com ele, aí eu vou... Olha lá o que correndo, Léo. Eu brincava com ele, mas os outros não sabem brincar com ele. É. No primeiro campeonato que teve aqui, ele deu uma cabeça. Nossa, pegou, pegou! Primeiro festival aí? É. Mas agora ele costumou mais. Puxa! Também, puxa! Né? É, ele costumou mais porque a gente também. Nossa, só passou, deu, mano. Nossa, galera, é muito pipa aqui, velho. A gente vinha de frente, cara. E aí eu. Daí é foda aqui. Nossa, mano, alegria da chefe aqui, rapaziada. Menor, menor é zica, mano. Fez valer já, mano. Por que saiu de casa? Alá, Loli! Tá na linha, tá na linha! Cortou, cortou, Loli! Cortou, cortou! Cortou, menor! Era sua, Loli! Vou tirar o relo aqui, rapaziada, finalizar o vídeo. Aí largaram linha aí, a vaca